e comandos com o tema desta merda de jogo. Não, Eu vou mandar essa merda para o geral. Ah, mano, vi-me isso. Oh meu Deus. What the fuck? Mas este jogo é épico, eu compreendo, foda-se. Também acho que sim, acho que é tipo o jogo mais tipo inovador. E eu acho que é de propósito os Epic Highlights não acontecerem assim tão frequentemente, que é para ficar ainda mais especial quando acontecem. Se estivessem para acontecer era tipo Rocket League, estás a ver? Há highlights a cada 5 segundos, não é piada nenhuma. Exato, exato. Mas como é de piada? É tipo. Ela aqui pelo menos está sempre a fazer a mesma coisa e às vezes de repente há uma coisa que ligeiramente é diferente e aí é que é mesmo um Epic Highlight. Exato. E merece logo música nas trombas. Exatamente. Quando eu disse é tu metes a música, está bem mesmo? Mas calem-se o quê? Tu mas mandas alguma coisa. Estou a ver aqui uma coisa. Não vejas. Cala, isto pode ser um Epic Highlight. Pode ser um epic highlight. Tipo, basicamente. Prepara a música, Miguel. Caralho! Deixa Basicamente, eu as frutas quando começas a ouvir alguma merda, tipo, brilhante ou assim, sei lá, ela vai rara. Tipo, quero. O teclado do Miguel. Ela está aqui em cima, provavelmente, mano. Tu consegues. Come on. Prepara a música, Miguel. Quando eu disser, tu metes. Pera. Não metas já. Já está a ouvir lá no fundo a música. No fundo do corredor. Oh meu Deus! Oh caralho, já desapareceu, mano. Não. Está aqui. Então, sim. O quê? Apaguei? Já desapareceu. Não, está aqui. Gengibre dourado. Oh meu Deus, é tão péssimo, é tão mau que nem sequer reparei que era um highlight. Mete um highlight, apanhámos gengibre. Let's go. Mete em câmera lenta. Gengibre! Let's fucking go! Epic Gamer Moments, lead! Meus ouvidos. Lead! Foda-se, meu. Nunca vi um jogo tão épico. Isto fez-me. Oh my god. Got that gengibre! MVP gamers. E quantas pessoas é que apanharam este gengibre? Este jogo já. Depois que foi só ela. Mas Isto deve valer 50 euros na Steam. Uma epic skin de gengibre dourado. É? Diz que sim. Espera, tenho que gravar isto. Eu não acredito que existe meu mental deste MU. What the fuck? Opa, eu também achei que os bichos fossem
satisfatório de algum modo, tipo para comer ou algo do género, mas. Ai, que foi esta merda. Ui, não, essa é a thumbnail. Essa é a thumbnail. Não, passa-me essa foto. Vai ser a thumbnail do vídeo. Estás a gozar, mano. Passa-me essa foto. Oh E my vou god. vou editar a cara da Simp.